VTuber é o fim? Então, né? Só que eu falo isso, os caras, ah, mas você é VTuber também. O caralho, gente, eu tenho meus momentos, eu tenho dublê de corpo. Qual que foi o evento? Foi aquele evento de street lá, que o campeonato que tinha o era o Daigo com o VTuber na, no time. Que os caras, tipo, e o campeonato teve uma edição off. Aí os caras meteu uns bonecos de... Sabe aqueles encartes de farmácia que fica na frente de propaganda? Os caras colocou uns bagulho assim com os desenhos das bonequinhas. Eu olhava aquilo ali, eu ficava... E tipo, os caras ganhavam e abraçavam o encarte. Eu vi aquilo ali, mano. Os alienígenas não vai chegar nisso aqui. Que caralho que aconteceu com esse pessoal, gente? Que monstro que era isso. Vai olhar que nem pros egípcios. Uau, já parou pra pensar? Os desenhinhos no negócio do Egito é os VTubers da época do Egito. Caralho, velho. Nossa, eu não consigo mais jogar. Minha mente explodiu. Para o limite. A gente tá descobrindo novos horizontes aqui. VTubers antes de Cristo. Jesus foi o primeiro VTuber.